Boa tarde, sejam muito bem-vindos ao Do Campo à Mesa. Só que acho que hoje eu vou mudar o nome do Mar à Mesa. Acho que vai combinar com nossa tarde, acho que vai combinar com o assunto que nos traz aqui. Que prazer, que bom estar aqui com vocês. Obrigado a todos que puderam acessar, estar aqui nesse momento, e nós vamos começar falando sobre algo muito especial do nosso estado do Paraná. Aliás, eu quero até fazer um resgate. Essa já é a terceira, acho que o quarto trabalho que a gente vem fazendo. Nós já falamos sobre pães, foi muito legal. Pães que usam o trigo ali de Irati, então nós já tivemos ali na região de Irati. Depois nós fomos para pizza também, usando a farinha original de Irati. Depois nós estávamos indo para, ultimamente falamos lá do Norte Pioneiro, de todo o Brasil que usa o café especial. Também tivemos o momento de falar de cafés especiais. Depois nós estamos aqui para falar do mar, do nosso litoral do estado do Paraná. E o assunto que nos traz aqui é falar sobre produtos de origem. Tem um colega meu que hoje, inclusive, está fazendo aniversário, que é o Guzi. Um abraço ao Guzi, nosso secretário da Agricultura aqui de Curitiba. Ele fala assim: quando a Mabel vai falar, ela vai falar de dois assuntos: Origens Paraná ou do selo Alimentos Paraná. Mas realmente, eu não tenho outra coisa para dizer, a não ser as maravilhas que nós temos no estado do Paraná. Os produtos de origem, fala de indicações geográficas, né, de tudo que nos traz a memória agora, falando de indicação, o Brasil está com 70 produtos de indicação geográfica, o estado do Paraná tem 8 já registrados, 5 já deram entrada com pedido. Então vejam, nós estamos caminhando como estado do Paraná para muita coisa boa, muita coisa nossa, que nós temos que nos orgulhar porque temos aqui no estado do Paraná. E agora, hoje, nós vamos falar de algo muito especial, que é a ostra. Então, as ostras do litoral paranaense. E nós trazemos pessoas muito especiais aqui para falar sobre isso. Eu vou precisar de uma colinha, eu vou ler aqui e eu vou falar de alguém muito importante para o nosso estado do Paraná. E aí é uma coisa também que eu vou acrescentar aqui: a gente não só tem bons produtos de origem, mas nós também temos profissionais, pessoas especiais no nosso estado, alguns até importados de outro estado. Né, Rafael? Tem gente que era de lá, agora é de cá. Então, é isso. O que nós temos de melhor é o que a gente quer colocar hoje aqui. Então, eu vou falar de alguém que é professor, que é coordenador de estudos e consultor com vasta experiência na área de recursos pesqueiros, desenvolvimento de tecnologia para a produção de formas jovens de organismos aquáticos para fins de repovoamento, projetos de aquicultura de interesse social, um dos fundadores e atual coordenador do Grupo Integrado de Aquicultura e Estudos Ambientais, GIA, e ele é professor permanente dos programas de pós-graduação em zoologia e em zootecnia, ambos da Universidade Federal do Paraná. E também foi um pesquisador que trouxe assuntos importantes para o Sebrae Paraná. Ele que fez uma pesquisa em 2015 e levantou muita informação sobre esse produto que nós vamos falar agora, que são as ostras. Eu estou falando do professor Antônio Ostrensky Neto, oceanólogo, mestre e doutor em zoologia. Professor, seja muito bem-vindo. Muito obrigado, Mabel. Na verdade, isso daí é uma coisa que é do currículo que a gente vai juntando durante a vida, mas no final de contas não é nada demais, não, né?
Só apenas mais um aqui para falar. Talvez o Rafael tenha uma experiência que certamente eu não tenho. Então, a gente, por mais que faça, por mais que estude, nunca chega realmente a lugar algum, né? Estamos aí no meio do caminho. Então, a gente, professor, não. Eu discordo com o professor, né? Tem que, olha, parabéns, olha quantos estudos, quantas pesquisas, e isso tem uma razão. Não só o amor, que eu acredito que deva ter pelos estudos, pelas pesquisas, né, e por tudo que você faz, mas por deixar um legado tão importante para o nosso país, para os nossos profissionais, né, estudantes, e também para o nosso estado do Paraná. Então tá, eu vou falar de um garoto jovem, né, importado, ele que também é um empreendedor. Ele é um dos sócios do Recanto Ibérico Caiçara, em meio à agitação de Curitiba. Olha só, ele é da Ostra Bêbada, que apresenta um conceito de valorização de produtores locais, culinária artesanal e inspiração espanhola. Ele é carioca, agora é mais paranaense, né? Juntamente com o seu sócio Lucas Sintra, ele trouxe para a capital paranaense um espaço conceito que valoriza a comida de rua. Ele vai contar muito sobre isso também, tendo como protagonista, claro, o nome já diz, Ostra Bêbada. Ele traz a ostra. Eu estou falando do Rafael Fusco. Rafael, que prazer ter você aqui conosco, né? Vamos aprender com você e eu quero saber tudo. Conta aí. Oi, Mabel. Boa tarde, professor. Boa tarde a todos. Para a gente é um orgulho enorme estar aqui do lado de vocês aí do Sebrae, né? A gente fica muito honrado em poder estar aqui presente, compartilhar um pouco que a gente sabe. Não tenho dúvida que o professor aí é enorme nesse aprendizado, né? E eu estudei ali na Universidade Federal. A gente é muito orgulhoso da universidade também, dos projetos que ela desenvolve. Não tenho dúvida que se hoje a gente está conseguindo trazer ostras aqui com uma qualidade, com um serviço bom, é por causa de todos os projetos que também já passaram por ali. Então, vai ser uma conversa legal. Muito obrigado pelo convite. Pode apostar. Quem está aqui conosco, além de aprender, vai poder trazer muita novidade. Vocês vão poder, né? E eu espero que estejam aqui conosco aqueles também que levem esse prato, né? Ou para casa ou para os seus restaurantes, para os seus locais de trabalho. Então, nós também temos aqui no chat algumas pessoas. Eu quero que vocês conversem conosco, troquem ideia, perguntem. Nós vamos estar aqui batendo papo mesmo, aprendendo. E assim, eu espero que seja o começo de vários trabalhos que nós vamos fazer a partir da ostra. Tá certo? Rafael, Antônio, eu não sei se o Nereu está aqui conosco, mas eu queria, né, se alguém puder aqui, deixa eu dar uma olhadinha aqui, se o Nereu já entrou, e se isso acontecer, nós também vamos conversar com um produtor, né, que também trabalha com as ostras. Mas agora, eu queria falar um pouquinho, vou pedir para o professor Antônio, para que ele fale um pouquinho das características do nosso litoral paranaense. Uma coisa que muito me instiga, assim, é por que nós temos pratos maravilhosos, nós temos restaurantes maravilhosos e pouco se dá ou se fala dos produtos que são origens, produtos regionais, produtos próximos. Nós temos Curitiba muito próximo do litoral paranaense. Nós temos um litoral muito bonito, né? Tem ali as cidades que eu já venho trabalhando há algum tempo. Então, assim, como que é isso? Primeiro, eu queria que o professor pudesse falar para nós sobre as características, né, do nosso litoral, que é importante, para que a gente possa começar a falar do nosso litoral, para que a gente possa ter orgulho do nosso litoral e para que a gente possa também vender melhor o nosso litoral. Então, professor, me fale um pouquinho a respeito, né, do que confere em relação ao sabor, aspecto, aroma, os nossos produtos, inclusive a ostra. Tá, então, eu queria, assim, para falar primeiro, eu queria
Queria mandar um abraço para algumas pessoas que eu estou vendo que estão participando aqui, que trabalharam comigo, que trabalham ou que já trabalharam comigo, mas que trabalharam principalmente no projeto que a gente teve aqui no litoral do Paraná, que foi o projeto Cultimar. E estou vendo a Karen está presente, Leandro, Aline, são pessoas que trabalharam e que conhecem profundamente esse litoral, né? Um litoral pequeno, o segundo menor do Brasil, só maior que o litoral de Sergipe, mas que tem um dos maiores sistemas de baías do Brasil, principalmente pela Baía de Paranaguá, pelo complexo estuarino da Baía de Paranaguá, além da Baía de Guaratuba. Então, nós temos um litoral de extremos contrastes, como eu já citei um aqui, em relação ao tamanho. A gente tem uns litorais, por um lado, mais preservados também do Brasil, e, por outro lado, um dos menores IDHs do Paraná está no litoral e comparável também aos mais baixos IDHs do Brasil. Então, é um litoral de contradições, um litoral bastante rico, potencialmente rico, mas que tem muita dificuldade para transformar essa riqueza, de distribuir essa riqueza. Então, a gente tem o porto, a gente tem o porto com o segundo maior porto do Brasil, só perde para o Porto de Santos. E, ao mesmo tempo, nós temos várias comunidades que vivem da exploração, que vivem da extração dos recursos naturais. Então, um litoral pequeno e de muito contraste, né? E, quando a gente vai falar de ostra, a gente primeiro tem que entender uma coisa, né? Uma coisa que sempre se diz, a ostra do Paraná, mas a ostra do Paraná é diferente da ostra de São Paulo ou do Maranhão. Então, em termos, vamos colocar, porque é preciso primeiro entender que em termos. A ostra, todo mundo que consome ostra já ouviu falar da ostra de Santa Catarina, que é uma ostra que é cultivada, muito pouco extraída, ao contrário do nosso litoral também, onde a maior parte vem da extração, vem do próprio ambiente, pouco cultivo em relação àquilo que é extraído. Então, essa ostra do Paraná, sim, ela tem um sabor diferente da ostra de Santa Catarina, porque são duas espécies diferentes. Então, ela fala, ah, mas ostra é tudo igual. Não, se fosse assim, feijão seria tudo igual, né? Mas eu tenho feijão preto, feijão carioca, feijão fradinho, feijão verde. Cada um deles tem um gosto, tem uma textura completamente diferente. Então, primeira coisa é que ostra realmente não é tudo igual. Depois, ostra, elas são organismos que elas se alimentam filtrando aquilo que tem na água. Então, pequenas partículas que estão na água é o alimento dessa ostra. Então, se ela está filtrando uma água que é poluída, ela vai levar essa poluição para a carne dela e vai, inclusive, em muitos casos, ser perceptível em sabor. Então, também quando a gente fala assim, ah, não, mas dentro, então, tá, a espécie que é o de ostra que é explorada no Paraná é diferente da espécie que é a Santa Catarina, e aí já entendemos que tem gosto diferente, assim como tem gosto diferente carne de porco e carne de boi, que são espécies diferentes. Mas quando a gente pega uma mesma espécie, tem diferença? Então, também tem. Então, nem toda picanha vai ser igual em relação ao marmoreio, em relação à quantidade de gordura, em relação ao sabor que ela vai ter. A ostra é a mesma coisa. Por quê? Porque ela está muito relacionada a esse ambiente onde ela vive. Então, ambientes saudáveis, ambientes limpos, e a gente ainda tem um litoral bastante comparativamente limpo, né? Então, isso favorece essa ostra com sabor realmente diferenciado. Eu fechei aqui, não tinha aberto. Muito, muito interessante, professor. Isso para nós é bem importante, até porque nós vamos ser disseminadores. Agora, a partir de hoje, eu espero que com todos que estejam aqui, nós vamos começar a saber um pouco mais e poder falar da ostra. Mas eu queria também, assim, entender, assim, daí tem o Rafael. Rafael, então, é um profissional, ele é um empreendedor e ele coloca no seu restaurante um produto que é protagonista. Veja, em Curitiba, né, na capital do estado do Paraná, ele leva algo que é do mar, né, do litoral, que fica um pouco distante, uns 100 quilômetros, e daí ele
faz do negócio dele, da empresa dele, algo que tem tudo. O protagonista é a ostra. Como que é isso, Rafael? Nos conte como que foi essa ideia, como que você pensou isso? Está sendo legal? Fala para nós, por favor. Bom, então vamos lá. A ideia de abrir o restaurante, eu e o Lucas, eu vou até mostrar ele aqui, ó. Nós estamos em dois aqui. Estamos aqui no restaurante também, né? O pessoal está ali trabalhando nesse momento de pandemia, um pouco mais comedidos aí também, né? Então, assim, a gente gosta muito de frutos do mar. Eu e o Lucas, a gente viajou bastante, conhece bastante o nosso litoral aqui do Paraná. Não sabia que era o segundo menor do Brasil, inclusive, porque realmente tem muita riqueza de lugares, de culturas, de comidas diferentes, né? Então, a gente sempre consumiu bastante. Em uma viagem que a gente fez para a Espanha, a gente viu que o pessoal consumia tudo isso de uma forma, formato do bar de tapas, né? Pequenas porções, onde a gente tinha ali frutos do mar diversos. E a gente falou, pô, a gente tem nosso marisco, a nossa ostra lá em Curitiba, e ninguém vê, né? Porque talvez seja muito não acessível. Então, a nossa proposta de bar foi ser um boteco simples, mas que trouxesse esses produtos que não chegavam na mesa do consumidor de uma forma tão, tão fácil assim, tão acessível, né? Seja porque você tinha que, para comer uma porção de ostra, ir num restaurante às vezes um pouco mais caro, né? Numa noite especial. Então, a gente é um boteco mesmo, né? Vou mostrar um pouco mais aqui para vocês. E aí a gente tem as ostrinhas, né? A gente traz as ostras ali de Guaratuba, de Guaraqueçaba, já trouxemos de Cananéia também, aqui as ostrinhas. Legal falar também que quando a gente vai abrir elas estão vivas, né? Então, até peguei umas aqui para vocês verem também, ó. Essa é uma ostra, essa é in natura, e essa aqui já está cozida, tá? Foi feita no barco ali. E assim, essas ostras aqui, foi difícil ver quem trabalhava com elas aqui em Curitiba. Então, a gente se espantou, fomos até Guaratuba, conhecemos o Hamilton, do Ostra Viva, lá embaixo. Faz um trabalho também sensacional. Nereu, Belém, o pessoal do Ribeiro e Pardo, são vários restaurantes ali, né, que tem um trabalho espetacular aí, que já é conhecido bastante pelo paranaense, pelo pessoal de Guaratuba, acho. Mais de todos, né? E que não chegava aqui em Curitiba. Então, a logística ali foi um pouco complicada. A gente descia 3 vezes por semana, 2 vezes por semana, depois 3. E a gente viu que tem uma demanda, sim, muito grande em Curitiba. O pessoal adora a ostra, o curitibano adora a ostra. Frutos do mar aqui do nosso Paraná, o marisco, o bacucu, que tem aqui também, né? É um prato que tem bastante saída aqui com a gente. Quando chega a temporada de caranguejo, é um estouro, Curitiba inteira fica cheia dos bichinhos caranguejo, martelinho para todo lado, os bares, né? Então é muito interessante, a gente gosta muito de estar próximo do mar, dessas comidas, da gastronomia do mar, e de poder também incentivar esses pequenos produtores, porque, como o professor Antônio falou, é uma cadeia de pessoas ali, é um IDH muito baixo. O Paraná não tem uma cultura de pesca assim como Santa Catarina tem, né? Que você vê, aqui em Curitiba, a maioria das ostras que tem é Santa Catarina. Aqui de baixo é muito difícil você pegar um restaurante que pegue ostra aqui no nosso litoral. Peixe também, camarão também. Santa Catarina tem uma indústria de pesca, de distribuição muito grande, né? Então, foi o único empecilho que a gente sentiu, mas que eu também posso dizer e vários outros restaurantes sentem. O produto do nosso pescador, do Superagui, da Ilha do Mel, não chega muito difícil aqui para a gente, sabe? Então, tem, inclusive, aí um grande nicho de mercado interessante para quem quiser procurar. Excelente dica e obrigada, Rafael. Eu soube que o Nereu entrou e eu não sei se ele consegue falar conosco. Eu queria saber, porque você citou o Nereu também, ele é um produtor.
E como produtor, ele deve ter os seus. Por que que ele não consegue trazer? Por que que isso não vem para nós? Por que tem essa dificuldade? Você disse que pode ser um novo nicho de mercado, uma oportunidade, né, para a gente poder ter. Será que eu consigo ouvir o Nereu? Nereu, você consegue falar conosco agora e contar um pouquinho como que é você cultivando, né, produzindo? Será que ele consegue? Deixa eu ver aqui. Enquanto o Nereu não entra, eu queria falar, Rafael, que linda que é, né? Essas são paranaenses, essas ostras que você mostrou, elas são nossas. E ela tem um tempo. Como que ela chega até, né? Eu não sei se você ou o professor vai poder dizer. Então, eu vou continuando conversando com você e com o professor. Se por um acaso o Rafael conseguir entrar, eu gostaria também, o Nereu conseguir entrar, eu gostaria. Eu não consigo ouvir aqui o som na live aqui. Oi, Nereu. Nereu, você está nos ouvindo? Nós estamos te ouvindo. Acho que deve estar instalando ali ainda. Tá. Então, enquanto ele não chega, eu queria saber com o professor, né, a importância da relação da pesquisa e produção. Tipo, a academia, então, se aproximou do litoral, porque lá nós temos a universidade. Como é que foi, professor, para a pesquisa, né, os estudos, chegar até o produtor, como que já foi feita essa relação e como é que está isso hoje no litoral e no estado do Paraná? Então, a gente trabalha no litoral desde o começo desse século, né? Nós já estamos com 20 anos de século, desde o início a gente trabalha com os produtores. Na verdade, não tinha nem o curso ainda lá embaixo de aquicultura, que hoje tem um curso de engenharia de aquicultura em Pontal do Paraná. Então, a gente mesmo aqui de Curitiba sempre trabalhou com o litoral do estado. E é muito, é um grande desafio, porque como o Rafael bem colocou aqui, a logística é muito ruim, tanto para chegar produto, quanto para a gente mesmo, os pesquisadores, para quem trabalha com isso, chegar nessas comunidades, né? E são comunidades realmente bastante carentes de apoio, mas é muito complicado justamente por essa logística. Então, nos lugares que são mais perto, como é o caso de Guaratuba, é muito mais fácil, muito mais acessível fazer esse trabalho, né? E por isso até que a região de Guaratuba acabou se desenvolvendo muito mais do que o litoral norte, do que o complexo estuarino da Baía de Paranaguá. Mas a ideia de fazer pesquisa é que ostra, apesar de não parecer, é um recurso finito. Se eu explorar mal, se aquilo não for cuidado, ele pode simplesmente acabar. E a gente tem um problema muito grave aqui, que é a exploração de ostras. Porque essa que o Rafael mostrou são ostras adultas, né? Então, a gente coleta ou se coleta ostras que vão ser reprodutores. Se eu chego num banco de ostras onde tem os reprodutores e pego mais do que esse ambiente tem capacidade de repor, vai começar a não conseguir repor esses estoques, vai começar a faltar ostra. Então, a pesquisa ela tem diversos lados, diversos focos que passam pela questão mais técnica, pela questão biológica, por trabalhar as comunidades. É um trabalho, por um lado, gratificante, sim, mas um trabalho bastante complicado, porque trabalhar com as comunidades que têm um nível de escolaridade muito baixo, que têm um acesso à educação bastante precário, é difícil, é muito complicado, né? E outro dia me fizeram uma pergunta que era assim, se você tivesse um dinheiro ilimitado, fosse convidado pelo governo, por um governo, né, para não obrigatoriamente por esse governo, mas por um governo para fazer um trabalho aqui no litoral, no litoral do Brasil, a pergunta foi sobre o litoral do Brasil. E se o dinheiro não fosse problema, por onde você começaria?
E eu falei, em primeiro lugar, eu não aceitaria, né? Porque eu não acho que tenha soluções mágicas. A gente tem que ter um trabalho de longo prazo, com educação, trabalhando realmente com os pescadores. É muito difícil trabalhar, porque eles têm uma mentalidade que foi moldada ao longo do tempo por uma questão de familiar, de avós, pais e tal, que é muito difícil você mudar e alterar as convicções. Mesmo as ideias erradas, muitas vezes, que eles têm a respeito do ambiente, mas com os filhos dos pescadores é o ideal para se trabalhar, para fazer com que essas gerações futuras mudem a forma de explorar o ambiente, de usar isso. Então, a gente tem uma riqueza muito grande e que, se a gente não cuidar, a gente joga fora, né? Então, fazer isso, fazer essa pesquisa com diferentes áreas sociais, técnicas, econômicas, ver um trabalho desse como o do Rafael, de alguém pensar assim, Rafael, porque a gente trabalhou durante uma década praticamente buscando justamente esse tipo de pensamento que você, de visão que você está colocando aí no seu bairro. Porque muito se fala nisso, né? No consumo sustentável, no comércio justo e tal, mas na hora de praticar é muito difícil. Então, é muito legal a gente poder ver isso sendo colocado na prática, né? Como a gente até conversou rapidamente ontem, no Ostre Companhia tentou fazer alguma coisa assim há muito tempo. Então, apesar disso que você falou, de ter um mercado, de ter uma aptidão natural em Curitiba para isso, para consumo de frutos do mar, é preciso também trabalhar essa ideia desse consumo de produtos locais, da economia local, né, que tanto se fala durante a pandemia, mas é isso, a gente precisa praticar. Então, ver um exemplo desse daqui, cara, é muito, muito legal mesmo, porque sem isso as coisas não acontecem, sabe? Porque como a gente tem esse público muito pouco qualificado, ele competir com aquele produtor de maior escala, de maior nível tecnológico que tem em Santa Catarina, é muito difícil. Então, se não tiver comércio, se não tiver ganhando dinheiro lá, fica realmente complicado. Foi engraçado, professor, como a gente se encontrou ontem, trocou um pouco de ideia, né? E eu não sei se você vai mostrar as análises que vocês fazem. Acho que não vai conseguir compartilhar a tela, né? Nada, talvez não, mas eu queria que você mostrasse aí, até Eu porque vou tem um mostrar. comigo, que trabalhou comigo, que vai gostar de ver. Porque eu vou falar o que é, porque assim, ontem a gente estava conversando e eu vi o trabalho que o projeto Cultimar da Universidade Federal que o professor falou e que eles desenvolveram de uma forma que eu achei até, fiquei maravilhado, tanto de coisa que foi feita ali, o tanto de produto artesanal, desenvolvimento cultural e artístico ali, foi lindo demais e a gente gostou e quer resgatar isso também, né? Mas uma das coisas que me chamou a atenção foi os testes que você falou que faziam, vocês fazem aí faz um bom tempo já, né? Os testes com as ostras, né? Para ver a qualidade da água, para ver a qualidade da ostra, tudo. Aí eu fui buscar aqui, eu vou mostrar para vocês aqui que a gente tem também. A gente acredita bastante nessa coisa da universidade, né? Então a gente foi buscar. Aqui estão nossos documentos aqui de vigilância, etc. E tem aqui da universidade o nosso selo. E esse aqui que foi feito a análise aí pela Aline, que está aí também assistindo a gente, aí um abraço também e obrigado aí pelo trabalho sempre que fazem, né? Mas a gente acredita bastante nesse tripé e como você falou ali, precisava da gente aqui, precisa realmente do mercado, do restaurante trazer e servir, né? Outros restaurantes têm seguido esse caminho também, eu vejo que tem havido uma procura maior. Nessa pandemia também outros intermediadores apareceram. Um amigo nosso, inclusive, que fazia aí as nossas viagens, descia para buscar os nossos produtos, acabou também desenvolvendo nessa pandemia um novo nicho. Ele começou, viu esse nicho que eu falei ali atrás e começou a pegar esses produtos. Hoje vende em condomínios fechados, né? Montou uma peixaria ambulante também. Então, eu vejo que realmente é um pouco de cada um ali. A universidade tem um papel
sensacional de pesquisa, de poder melhorar a gestão, o Sebrae, inclusive, né, gestão da indústria, né, porque eles são uma indústria de cultivo, né, uma indústria de pescado, e a universidade fazendo esse apoio técnico, né, porque acredito que o Nereu vai falar também ali hoje, ainda está presente ali, está tendo um projeto ali de sementes, né, acho que o Nereu vai falar melhor que eu isso aí, então, e o consumo, né, e os clientes, a gente é uma parte disso, com certeza, a gente se orgulha, gosta e quer manter esse fogo aceso aí cada vez mais também. É uma parte muito importante, viu, Rafael, é uma parte fundamental disso, por isso que pode contar com a gente naquilo que você precisar, naquilo que tiver ao nosso alcance. Show! Que show! Que legal! Estou muito feliz. É, Nereu, você consegue falar conosco? Eu queria conhecer o Nereu, né? Eu fico feliz de poder também escutar o seu lado, né? Como você tem trabalhado, o que você tem feito. Será que ele consegue? Chegou ali, ele saiu. Nesse momento, acho que ele saiu. Saiu? Acho que sim, não estou vendo aqui. Ok. Nereu, então... Nereu é o milionário da maricultura aqui no Paraná. Que bom para ele, então, hein? Professor, nós, algum tempo atrás, fizemos uma pesquisa, o professor que trouxe os dados, né, de todo o nosso mar, do nosso litoral. Já ouvimos do Rafael das possibilidades que existem no nosso litoral. Há muito o que fazer, isso é maravilhoso, porque se tivesse tudo pronto, tá bom. Nós estaríamos falando que não vamos falar o nome daquela empresa nem aquela outra, porque estamos fazendo propaganda, mas não, né? Nós queremos que o Ostra Bêbada se dê muito bem, que o professor possa colocar suas pesquisas aqui, e esse é um canal que a gente abre como o Sebrae para que isso aconteça. Eu queria, professor, algo que se fala muito, que nós temos, então, um dos três melhores do mundo, a nossa ostra, por causa que os japoneses vieram, né, e deram essa informação. Como que é isso? A gente pode continuar se gabando disso? A gente pode fazer propaganda disso? Como o professor vê isso? Então, essa é uma coisa que o pessoal de Guaratuba acaba se orgulhando muito e repetindo, nossos produtores lá repetindo isso o tempo inteiro. Então, é o que eu falei anteriormente, né? A qualidade, o sabor da ostra dependem muito desses critérios que eu citei, como a espécie, as condições ambientais que a gente tem, e o Rafael acho que sabe disso também, o ambiente é muito importante para quem vai degustar ostra, né? Porque ostra ninguém vai ali para comer como come arroz e feijão, por exemplo. Ostra você consome curtindo o ambiente, o clima. Então, o litoral do Paraná é um litoral extremamente bonito, né? A região, o empreendimento do Nereu, que está tentando entrar aqui, o sítio Sambaqui, é um lugar belíssimo. Então, quando você vai num lugar daquele, você está deslumbrado e vai comer uma ostra, aquilo obviamente vai interferir, vai influenciar na sua opinião. Quando você vai num bar e tem pessoas agradáveis do seu lado, tem um clima legal, é óbvio que você tem mais prazer em estar ali degustando aquele produto, né? Então, isso sim é verdade que aconteceu dessa avaliação desses japoneses que estavam escrevendo um livro e aí vieram e consumiram. Mas eu chamo a atenção disso. Ou seja, o consumo, a degustação, melhor do que o consumo, ela é influenciada por todos esses fatores. E quando você chega no litoral do Paraná, a gente tem paisagens belíssimas. E quem não quer estar na beira da Baía de Paranaguá ou da Baía de Guaratuba, tomando uma cervejinha, comendo uma ostra. Então, isso impacta, isso faz muito, isso é muito importante. Então, assim, a gente não tem como desvincular o consumo de ostra aqui no Paraná do turismo, né? O turismo é muito importante para esse consumo, para essa cadeia produtiva da ostra cultivada ou da ostra extraída. É fundamental que a gente tenha esse turista. E no verão, esses
esses empreendimentos, o caso desses restaurantes, desses bares que o Rafael citou, eles têm fila, tem muita gente que vai justamente porque está se criando essa tradição do consumo de ostras no litoral do Paraná, né? Cada vez mais. Mas eu chamo a atenção disso, desse conjunto de coisas que é fundamental, que é a beleza cênica, a paisagem, que é a qualidade da ostra, a qualidade da água, que é esse ambiente que existe para se consumir ostra no Paraná. Muito obrigada. Rafael, o seu restaurante, então, né, o seu bar, né, o Ostra Bêbada, tem algumas coisas que vocês fazem que é diferente, né? Eu queria que você contasse, porque você já contou algumas coisas, mas agora até nós estamos quase finalizando, passou muito rápido, só faltam 20 minutos, mas eu queria ouvir um pouco, assim, o que o bar Ostra Bêbada tem feito nessa pandemia, né? Como é que vocês estão atuando? O que você pretende fazer? Como que nós podemos colocar o Paraná, Curitiba, né? Falar desse teu bar, desse teu local, para que as pessoas venham e conheçam duas coisas, além do seu local, conheçam o nosso litoral, porque você representa, né? Então, e traz um produto tão importante, tão bom, que é a ostra. Sim, perfeito. É uma pena mesmo que o Nereu não tenha conseguido entrar, porque... Conseguiu entrar agora. Entrou? É, porque eles ali são, né, pô, restaurante ali, o turismo ali, ele tá ali há muito tempo ali, sabe dizer muito melhor do que eu aí, né? Não sei se tá online aí já. Tá ouvindo, Nereu? Opa, agora eu tô ouvindo, consegui aí, depois de muito tempo. E aí, tudo bem? Só não peguei o conteúdo aí que vocês estão discutindo, desculpa. Estamos discutindo o teu empreendimento milionário aí, o como você ficou rico com o cultivo. Nereu, muito prazer, seja bem-vindo. Eu queria ouvir assim, um pouco a experiência, né? O professor já falou dos estudos, das pesquisas, dos trabalhos que ele fez pela universidade. O Rafael contou um pouco do seu trabalho, né? O que o Ostra Bêbada faz. E eu queria ouvir de você, Nereu, como que você, com a universidade, né? O seu empreendimento e as pesquisas e os estudos, isso foi bom? Ajudou o seu negócio, a sua empresa? E o que que você tem feito, né? Até porque a gente está indo para as condições, para as considerações finais. Queria que você contasse um pouco de você, do seu trabalho e das ostras no estado do Paraná, né? No nosso litoral. Então tá bom. Primeiro, desculpa aí que eu fiquei tentando aqui, mas a nossa comunicação está bem ruim aqui. A parceria com o professor Antônio Ostrensky, com o Grupo GIA da Universidade Federal, ele já vem há bastante tempo aqui no litoral, né? Desde que eu me recordo, acho que desde 2005, a gente vem trabalhando com isso, né? E eu sou um entusiasta do negócio aí, né? Desde que comecei em 2003, que eu acabei indo para o Cabaraquara, já há 20 anos eu moro aqui no litoral. E quando comecei a cultivar ostra, acabei buscando... informações na universidade lá de Itajaí para fazer algumas análises da água, para saber se era viável ou não, né? E nisso aí eu comecei a trabalhar e pesquisar sobre ostras e aí apareceu o projeto Cultimar, que caiu assim, foi muito maravilhoso para a gente, né? Então vieram com as análises da ostra, né? Análise sanitária, a gente sempre teve a preocupação de poder comercializar um produto de qualidade sanitária, né? Então isso foi sempre muito bom. E desde 2003 que eu venho trabalhando com ostras e tal, eu posso dizer para vocês que as melhores parcerias que aconteceram para nós, maricultores de Guaratuba, foram com as instituições de ensino, né? Infelizmente, com o governo, a gente acaba sempre se decepcionando, seja ele nas várias esferas que a gente tem, né? E no Brasil, infelizmente, também é uma atividade que hoje ela não está sendo vista com bons olhos. Acho que a gente tem um potencial enorme de produção, né? De proteína para consumo humano, que é um grande desafio para a humanidade, né? E, infelizmente, isso ainda a gente não vê hoje uma política voltada para isso, né? Mas, com relação a essa parceria que a gente teve com a universidade, ainda tem, né? Hoje a gente mantém
parceria com o UFPR, com o Grupo GIA, com relação às análises sanitárias. Aqui no litoral, a gente também tem a parceria com o curso de engenharia de aquicultura, né? Os professores estão trazendo os alunos para entenderem como funciona o cultivo de ostras, até para que eles saibam da atividade e possam trazer soluções da engenharia para a gente. É, já algumas coisas já aconteceram, já vem acontecendo, né? Também eu aqui com a Água Mar, que eu represento, sou um dos associados e desde a fundação a gente vem trabalhando, né? Que é a Associação Guaratubana de Maricultores. Agora, recentemente, a gente também fez mais uma parceria com a Unespar, que também está interessada, né? Estamos fazendo agora um outro projeto, fazendo novas pesquisas científicas sobre a ostra, né? E é o que a gente pode deixar aí para as pessoas que vão vir, né? Deixar alguns registros científicos sobre como é esse animal, como que ele funciona, como que ele vive, como que é mais gostoso para ele, e para ele ficar mais gostoso para a gente saborear também. No restaurante, eu acabei também, por conta do Sesc Senac, que abriu aqui em Caiobá há muitos anos, eu consegui fazer um curso de cozinheiro também, hoje eu sou um cozinheiro profissional. Isso mudou bastante a nossa forma de trabalhar no restaurante, né? Sair de uma visão assim meio doméstica para uma visão comercial, que isso é muito importante, as técnicas, os procedimentos de cozinha, né? A gente tem um animal que ele tem, é um filtrador, tem muita gente que teve experiência ruim com a ostra, né? Então, desde 2005, a gente vem fazendo essas análises com a Universidade Federal, com o GIA, né? Dando credibilidade a esse produto. Então, a gente não pode pecar na hora de manipular esse produto, né? Então, isso também é uma coisa que a gente se importa bastante com isso. E vem conseguindo trilhar um caminho bem bacana, sabe? Eu acho que é uma iguaria, né? Um produto é muito gostoso, né? Todo mundo que vem, prova, vai embora feliz, né? A gente tem a oportunidade e o privilégio de poder cultivar esse produto dentro de uma área de preservação ambiental, que a gente está dentro de uma APA, né? Área de entorno do Parque Nacional. Então, a gente ainda tem esse privilégio, né? De poder ainda produzir de uma forma sustentável, de uma forma correta, esse produto aí. Então, eu, com relação assim, às instituições de ensino, eu tiro o chapéu para todas elas, né? Sou muito agradecido. Que maravilha. Que maravilha. Então, quer dizer que vale a pena, né? Vale a pena. Nós, então, temos esperança, porque, puxa, uma universidade, os melhores estudiosos, né, que estão o tempo todo atrás de pesquisa para orientar, quer dizer, podemos ter esperança que ainda há momentos, há dias que poderão ser melhores. Com então, veja, nós temos então empresas que querem comprar, temos quem está orientando a próximos de vocês e tem quem está cultivando, isso é importante. Há uma coisa que, assim, para finalizar, nós estamos quase finalizando assim, nós temos trabalhado um produto com indicações geográficas, né? Nós falamos de produtos de origem, nós desejamos resguardar, cuidar, proteger. Nós quem? Os parceiros, o SEBRAE, o IDR, a Secretaria da Agricultura, as universidades, o MAPA, nós desejamos proteger no sentido de que você acabou de dizer, futuramente os filhos, os netos vão saber a história e por que que nós temos um mar tão maravilhoso, né? Que tem produtos de qualidade, conforme nós já ouvimos aqui. Então, uma indicação geográfica está sendo pensada, sendo colocado, olha, ostras do litoral do Paraná pode vir a ser uma indicação geográfica. E daí isso pode, resguardando, nós podemos colocar isso para o mundo, né? Para que possam conhecer isso. Isso tem um potencial, isso tem uma preciosidade, né, para nós que trabalhamos com isso. Hoje, já comentei que já temos 8 registrados, nós temos mais 5
que estão já depositados e temos agora 16 novos produtos e um deles está lá, a ostra do litoral do Paraná. Então, eu agradeço muito, eu parabenizo a você, ao professor, ao Rafael, e agora eu queria pedir para eles fazerem as suas considerações, finais. Você, Nereu, se quiser dar uma palavra agora para a gente finalizar, seria importante, porque esse momento, isso que nós estamos fazendo agora, já faz parte de um documentário, de um material que nós vamos começar a guardar, para começar a resgatar tudo que se fala sobre ostras agora, inclusive esse material. Então, eu conto com você agora fazendo suas considerações, depois eu gostaria de ouvir o professor e aí o Rafael, que ainda tem que contar sobre que ele tem um concurso lá, ele faz algo com os clientes. Eu quero saber um pouquinho disso também, Rafael. Então é com você, Nereu. Você pode se despedir e deixar uma palavra bem legal aí para nós. Obrigado por terem me convidado para conversar e para prestar o meu testemunho aqui, né? Agradecer novamente e publicamente às instituições de ensino, em especial o professor Ostrensky, que está aí, sempre abriu as portas e nos ouviu e atendeu nossas reivindicações e deu voz à nossa conversa, né? E isso é muito importante, porque a gente tem a oportunidade de misturar esse conhecimento científico que vem com as instituições de ensino, com essas pessoas que estão fazendo mestrado, doutorado, e a gente também contribui com a nossa observação, com o nosso conhecimento empírico, né? Então, a gente só tem a crescer com isso tudo, né? Acredito na ostra como um grande potencial de produção de alimento, produção de renda, de trabalho, né? E de preservação, porque é uma coisa que às vezes as pessoas esquecem. Santa Catarina tem mais de 1000 maricultores que conseguiram permanecer na orla, de frente para o mar, trabalhando por conta da maricultura. Não foram obrigados a ceder à especulação imobiliária, sair dos seus espaços. Então, a maricultura, ela também vem para enraizar as pessoas que estão no litoral, na beira do mangue, né? E dá possibilidade de vida boa, digna para todas elas, né? E só agradeço aí a todos, né? A gente tem um potencial enorme e obrigado pelo espaço e obrigado a todos vocês aí. Professor? Então, eu também queria agradecer, e é muito bom ver o Nereu aqui, fazia tempo que a gente não se via, não falava, porque o Nereu realmente é um marco desse desenvolvimento da ostricultura aqui no litoral do Paraná, pelo profissionalismo que ele imprimiu ao negócio dele e que imprimiu também a associação. Ele bem sabe que não é fácil trabalhar na associação, não é fácil ser presidente da associação, e ele tem conseguido fazer isso há bastante tempo. E hoje várias pessoas colhem o resultado desse trabalho. Eu acho que o mais importante disso nesse momento é a gente ver que aquela sementinha que parece que não ia nascer e tal, e está crescendo, tanto com o Nereu, com os outros produtores do Cabaraquara, agora com o Rafael, com o Ostra Bêbada aqui em Curitiba, e divulgando não só o produto do Paraná, mas a cultura do litoral do Paraná, que eu acho que isso é bastante relevante, bastante legal ser explorado isso. Então, a gente vê tudo isso, ao mesmo tempo, vê o Sebrae se interessando por isso, incorporando isso como produto do Paraná. Eu acho que é uma chance das coisas acontecerem, né? Porque a gente constata tanto isso, a dificuldade de desenvolvimento do Paraná e do litoral do Paraná, e as ferramentas estão aí, o ambiente está aí, o turista está aí. Então, a gente tem condições de fazer isso, de gerar renda, como o Nereu falou, e é bom ver que existe, de novo, organizações, pessoas, instituições se juntando para fazer isso acontecer. Queria parabenizar realmente Rafael e Nereu pela luta e desejar muito sucesso para vocês, porque é muito importante para a ostricultura e muito importante para o litoral do Paraná o trabalho que vocês estão fazendo. De verdade, parabéns. Obrigado. Rafael? Bom, tem nem o que dizer para nós aqui, né? Eu e o Lucas aqui, para a gente do Bar Ostra Bêbada é um orgulho estar presente numa mesa com 4 pessoas aí sensacionais aí do nosso Paraná, né? Que tem um histórico fenomenal. E
Bom, fazer um parênteses aqui antes de concluir, então, sobre o concurso de ostras, que a gente teve essa... Bom, existe isso, né, cara? A gente é louco por ostra também, que é ir para qualquer lugar e tal. E falamos em... Vamos fazer o concurso de ostra aqui em Curitiba, né? Foi no nosso aniversário de um ano, dois anos. Não, foi no meio do ano, meio do ano passado. No inverno, quando elas estão mais gordinhas. Aí chamamos o Belém aqui, um abraço para o Belém também, que está ali do lado do Nereu, ali no Cobaraquara também, ali do ladinho, e chamamos o Belém, chamamos o Luiz Xavier da Bom Gourmet, o pessoal do Curitiba Honesta, e foi muito legal mesmo, o pessoal, a gente fez, foi sério, jurados e tudo, 4 baterias, e teve uma premiação, a premiada foi a Gabi Freire, inclusive, filha do Celso Freire, cozinheiro, ganhou um barril de chope de 50 litros. E no próximo a gente vai fazer de novo aí também, que foi muito bacana. E para finalizar, pô, agradecer de novo o convite aí do Sebrae e o empenho do Sempre e a Mabel, toda a equipe tem aí em juntar toda essa galera para estimular, para fomentar. A gente vê, a gente se conecta nas coisas por causa disso, muito por causa do Sebrae. A Bárbara da Bananina está aí também, né? Produtos aqui do nosso litoral, da Serra do Mar, que são vários que a gente consome. Então, a gente tem mesmo que estimular esses produtores, todo mundo, né? E descer para o litoral, descer para Guaratuba, consumir os mariscos, consumir as ostras, consumir o camarão da Ilha do Mel, do Superagui. Conhecer o nosso litoral, porque o povo vai muito para Santa Catarina, né? Então tem que dar valor aí para o que a gente tem aqui. E venham aqui no bar também, a Ostra Bêbada, está um calor para tomar um chopinho aqui, está um dia sensacional. E a gente aqui tem muita coisa aí do que a gente está falando e será um prazer receber a todos aí. Obrigado. Que legal. Olha, muito obrigada a nós do Sebrae, que tivemos hoje, né, esse privilégio de ter essas histórias sendo contadas, essas informações sendo dadas, que para nós tem um preço, né, muito grande, porque é a partir daí que nós vamos fazer novos trabalhos. Eu desejo a vocês sucesso, eu espero que vocês contem com o Sebrae, conosco, com os parceiros. Nós temos um fórum que se chama Fórum Origens Paraná e será um prazer ter vocês conosco, que trabalhamos e falamos de produtos de origem. E eu agradeço a todos que aqui estiveram, eu vi ali as falas de carinho, de parabenizando a vocês pelo excelente trabalho. Nereu, que legal, nós precisamos de mais produtores. Hoje está vindo o SUSAF, que é uma nova forma, né? Mas ele vem para poder o município poder vender, né, para o estado todo do Paraná. Nós estamos trabalhando junto com a Secretaria da Agricultura, com o IDR, com a DAPAR, e nós queremos poder tirar, né, os produtos que estão no litoral e colocar em todo o Paraná e em todo o Brasil, para que vocês possam vender com qualidade, vender com segurança e também, principalmente, cuidar da nossa sustentabilidade. Nós precisamos ter um litoral lindo, maravilhoso, mas bem cuidado e conforme vocês estão fazendo. Parabéns. Muito obrigada a todos que aqui estiveram, a todos que participaram conosco, e uma boa noite para vocês, um bom descanso, e contem conosco. Nós estamos aqui para isso, tá? Para atender a micro e pequena empresa. Então, um grande abraço e até daqui a pouco, porque a gente vai fazer outros trabalhos parecidos. Pode apostar, vamos pôr os chefes para cozinhar, vamos mostrar as iguarias que o nosso litoral tem feito e tem, e o professor vai contar como é que é a qualidade e os estudos e as pesquisas que ele fez para a gente poder estar seguro comendo esses produtos maravilhosos. Um beijo a todos, um bom descanso e até logo. Tchau, tchau. Do mar à mesa, hein? Valeu, boa noite. Tchau, tchau. Obrigado, obrigado.